Olá pessoal, seja bem-vindo ao meu canal. Hoje quero falar, pessoal, o significado de você sonhar que está morrendo, entendeu? É aquele sonho, pessoal, muitas vezes você se vê morrendo. É um sonho assim que a gente acorda assustado, com medo, entendeu? Mas nem sempre a pessoa vai acordar com sensação negativa. Eu acredito muito no fato, pessoal, dos sonhos, após você acordar, qual a sensação que você teve relacionado àquele sonho. Vamos dizer, você sonha com que está morrendo, entendeu? Você acorda extremamente preocupado, com medo, entendeu? Muitas vezes pode ser um aviso, entendeu? Relacionado a perigo, a morte na sua vida real, vamos dizer. Agora, se você sonha com morte, sonha que está morrendo e acorda de boa, tranquilo, entendeu? Muitas vezes pode estar ligado à transformação, entendeu? Se você sonhar que está morrendo e acorda tranquilo, acorda sossegado, muitas vezes ligando à transformação. Muitas vezes significa que a pessoa quer mudar a sua vida para algo melhor, entendeu? Muitas vezes morrer algo que não está indo bem, deixar para trás algo que não está fazendo bem na vida da pessoa, entendeu? Muitas vezes quando a pessoa decide transformar a sua vida para algo melhor, entendeu? Quando ela decide abandonar coisas que não está te levando para frente, ela também pode sonhar com morte. Porque muitas vezes, pessoal, a morte pode significar o renascimento de algo novo em sua vida, entendeu? Às vezes um emprego novo, um trabalho novo, um projeto novo que você está começando ou pretende fazer, entendeu? Essas situações, pessoais, são positivas. Mas, igual eu falei, quando você sonha que morre no seu sonho, mesmo que no sonho seja agoniante você estar morrendo, entendeu? Às vezes pode significar algo positivo se você acordar com sensação boa e não acordar com aquela sensação de tristeza, entendeu? E também, pessoal, os sonhos com morte, eu acredito que é para a gente aprender a valorizar mais a nossa vida, mais a família que você tem, mais as pessoas que você tem. Muitas vezes o sonho com morte, pessoal, uma reflexão para a gente analisar a nossa vida, para a gente aprender a viver a nossa vida da melhor forma possível, amar o próximo, amar nossos parentes, amar nossos amigos, entendeu? E eu acredito muito nisso, pessoal, que a gente às vezes sonha que está morrendo para a gente dar mais valor a nossa vida, as coisas que Deus nos dá, entendeu? Mas igual eu falei, pessoal, algum sonho, caso a pessoa sonha que está morrendo, às vezes pode ser avisos espirituais para a pessoa se proteger, para ela se cuidar, entendeu? Isso se ela acordar com sensação negativa, entendeu? Aquela sensação de tristeza, aquela sensação de dor no peito que a pessoa acorda preocupado, entendeu? Muitas vezes pode ser um aviso para a pessoa se proteger. Mas nem em todos os casos sonhar que está morrendo é ruim, igual eu falei. Pode ser uma transformação positiva na vida da pessoa. Abandonar o que não faz bem para você e começar algo novo. Muitas vezes sonho com a morte, pessoal, está muito relacionado para você começar algo novo em sua vida, investir em algo novo, ver se as coisas vai dar certo, tá? Eu também, pessoal, já sonhei que estava morrendo. Muitas vezes a gente está querendo abandonar alguma coisa que não está dando certo, muitas vezes iniciar um projeto novo na nossa vida, começar uma vida nova, começar já o ano, pessoal, vida nova. Eu já falei, ó, esse ano eu quero fazer academia, já tô pensando em melhorar a minha vida, entendeu? Fazer algo por mim, se cuidar mais, tá bom, pessoal? Esse aqui é o possível significado para sonhar que está morrendo, tá bom, pessoal? Fiquem todos com Deus, até mais!